Bom dia, galera. Aqui é o canal Diego Metal Laser e o objetivo do canal é divulgar o material físico das bandas. Hoje estaremos conhecendo a banda Frost Like Ash de black metal norte-americana. Antes de mais nada, se inscreva no canal, dê um like, ative as notificações, compartilhe com seus amigos e ajude a gente a estar trazendo mais bandas para ser divulgadas por aqui. Bora pro som! I see the future, and we die.
Então, galera, como vocês puderam conferir aí, o som da banda Frost Like Ashes, banda de black metal norte-americana. Esse álbum é o álbum Tophet, né? Capa aqui bem black metal, né? Aquelas igrejas norueguesas. Aqui, ó, outra capa do disco. A banda faz um black metal que ele nem é sinfônico nem old school, né? É o black metal deles. O álbum saiu pela Psycho Acoustic Records. Esse álbum é de 2005. Aqui pedindo para vocês estarem finalizar legal aqui, ó. E o ao todo ele tem 10 faixas. A primeira é a Terrible Visitation, a segunda The Secretor, a terceira Of Spirit and Power, a quarta Night's Fall Cold Keys, a quinta Cruel Verse, a sexta Crucifixion, a sétima Execute Be Fighting, a oitava Century Gods e a nona Lord of Darkness. É que a 10ª faixa desse álbum, o que acontece? Ela começa só como se fosse um bônus. A partir dos 10 minutos, depois dos 10 minutos que vai passando, ela apresenta uma apresentação deles ao vivo, é uma gravação ao vivo deles, né? Álbum de 2005, Psycho Acoustic Records. Esse álbum aqui ele entra para aquele seleto grupo das raridades. Eu comprei na Extreme Records na época que saiu. Nunca mais ouvi ser relançado. Quem achar aí, filho, é um tesouro, um achado mesmo. E essa aí é a indicação de hoje. Frost Like Ash, álbum Tophet, 2005, black metal norte-americano. E vamos deixar aqui também nossos companheiros, bora curtir. Meu amigo AD, toda quarta-feira fazendo um vídeo fantástico aí. Se inscrevam no canal dele. Essa quarta-feira vai ter as primeiras bandas de black metal que ele escutou. E também sigam o canal Cultura Metal do meu amigo José Antunes Júnior, canal para colecionadores, onde ele fala sobre coleções, maneira de colecionador, unbox dos discos que ele compra. Também tem entrevistas. A semana passada ele estreou um novo quadro chamado Dossiê, qual ele contou a carreira todinha, ou um breve histórico, né, do vocalista Roy Khan, ex-Camelot e atual Conception. Então segue ele lá. Obrigado pelos novos inscritos, obrigado por aqueles que têm se inscrevido, têm compartilhado o canal. Estamos aqui para divulgar o material autoral, físico das bandas. E você que tem banda e quer divulgar o seu material aqui com a gente, aqui, entre em contato pelo meu Facebook, Diego Costa da Silva. E é isso, a gente está aqui para estar divulgando aí, né, o material das bandas e torná-las conhecidas. Valeu, galera, até o próximo.